Colombo, poema em 40 cantos e longo prólogo com mais de 20.000 versos soltos e ritmados do poeta brasileiro Araújo Porto Alegre, obra desigual de leitura por vezes fatigante, mas onde se nos deparam frequentemente passos magníficos, particularmente os que nos descrevem as lutas com os elementos, os panoramas da natureza, bem como as peripécias da viagem do navegador genovês, o Cristóvão Colombo. Essa obra de 1866, do Araújo Porto Alegre. Será que foi ele que deu o nome da cidade de Porto Alegre? Comédia dos Deuses. Poema em versos livres por Teófilo Dias, escrito em 1887, paráfrase da primeira parte do Arrasveiro de Edgar Quinet. Contém estrofes magníficas de um colorido oriental, a par de cenas impregnadas de uma suavidade bíblica. É um livro que honra a literatura brasileira. Dias e Noites, coleção de poesias de Tobias Barreto, notáveis pela exuberância, entusiasmo e variedade da inspiração, de 1881. No Trimelo, Antônio Francisco do Trimelo, poeta brasileiro, deixou dispersas em várias folhas literárias algumas poesias que, a exemplo da Manhã na Ilha dos Ferreiros e A Noite, pela sua inspiração melancólica e delicada, bastam para salvar o seu nome do esquecimento. Escreveu entre 1823 e 1846. Hermes Fontes, poeta brasileiro, foi menino prodígio e teve os estudos de humanidades patrocinados pelo governo de seu estado natal, Sergipe. Exerceu intensa atividade jornalística, publicando versos em jornais e depois em livros que o consagraram junto à crítica, sendo elevado à posição dos maiores poetas. Gozou de extrema popularidade, colocando uma técnica perfeita e grande potencialidade verbal a serviço de uma filosofia pessimista e desenganada. Suicidou-se numa noite de Natal. Publicou Apoteoses, Gênese, O Mundo em Chamas, Ciclo de Perfeição, Miragem do Deserto, A Lâmpada Velada e Fonte da Mata entre 1888 e 1930. José Basílio da Gama, poeta brasileiro, autor de Quitúbia, A Declaração Trágica, e do poema épico O Uruguai, sua obra-prima, possuía raros dotes poéticos, imaginação ardente, ritmo, harmonia e espontaneidade. Escreveu entre 1741 e 1795. Antônio Cândido Gonçalves Crespo, poeta brasileiro, autor de Miniatura e Noturnos, seus versos delicados, sonhadores, preciosamente cinzelados, têm um encanto particular indefinível. Escreveu entre 1846 e 1883. Júlia Lopes de Almeida, romancista brasileira, a esposa do poeta Filinto de Almeida. A graça, a naturalidade do diálogo, a singeleza do estilo, a fidelidade e a agudeza da análise são as qualidades características dessa notável escritora. Suas obras principais são A Família Medeiros, A Viúva Simões, A Falência, A Intrusa, Cruel Amor e outros volumes de contos, Traços e Iluminuras, Ânsia Eterna, Era uma Vez. Viveu entre 1862 e 1934. Carlos Magalhães de Azeredo, poeta acadêmico e prosador brasileiro, autor de Procelárias, Baladas e Fantasias, Homens e Livros, Horas Sagradas, um dos mais brilhantes talentos literários de sua geração. Nasceu em 1872 e não sabe a sua morte. Mariano José Pereira da Fonseca Maricá, ou Marquês de Maricá, político e filósofo brasileiro, autor de Máximas e Pensamentos, obra da mais pura filosofia moral, de que se tem feito muitas edições. Viveu entre 1773 e 1848. Pensées détachés et souvenirs, de Joaquim Nabuco, por Joaquim Nabuco, coleção de engenhosas, sutis e por vezes profundas reflexões e observações filosóficas e religiosas escritas no mais puro francês, em 1907. Poesias de Olavo Bilac, coleção de versos de que um admirável lavor de forma e as mais brilhantes qualidades de eloquência e de entusiasmo classificam entre os melhores da musa brasileira, em 1838, o ano da abolição da escravidão. Joaquim Serra, fino poeta, literato e jornalista brasileiro, autor de quadros Um Coração de Mulher, viveu entre 1838 e 1888. Tenreiro Aranha, Bento de Figueiredo Tenreiro Aranha, poeta brasileiro, escreveu alguns pequenos dramas em verso em que entram como personagens índios do Brasil e algumas poesias líricas não destituídas de merecimento. Viveu entre 1769 e 1811. E muitos outros milhões de almas ingênuas, autoras de livros ingênuos e tolos, mas adequados à ingenuidade do momento, que, por alguns instantes perdidos no caldeirão do tempo, julgaram-se no direito de pensar numa eternidade de louvores e
paparicações. Como certo dia, tomado de incontrolável acesso de autoestima, escreveu o então famosíssimo Humberto de Campos: Eternidade és minha. Ao anoitecer do dia de Natal de 1930, apenas algumas horas antes de suicidar-se, Hermes Fontes bebeu algumas garrafas de vinho que foram encontradas vazias, espalhadas pela casa, e escreveu o seguinte soneto: O crepúsculo dos deuses. Fugem nuvens no poente Olimpo, o céu delira, os deuses rugem entre incêndios de ouro e gemas, torrentes de sangue, hecatombes supremas, heróis rojando ao chão, troféus ardendo em pira, Ilíadas, vulcões de gladios e diademas, Ossa e Pélion tombando e Zeus em raios de ira, em Acrópolis em fogo e Homero erguendo a lira, em reverberações de batalhas e poemas. Mas o vento embocando as bramidoras trompas, canglora rolam no ar de roldão num tumulto, os numes e os titãs, varridos à rajada, e ódio, furor, tropel, fastígio, glória, pompas, chamas, o Olimpo, tudo em esbates, sepulto, em cinza, em crepe, em fumo, em sonho, em noite, em nada. Hermes Fontes, nas suas poesias, página 308. Filinto, marido de Júlia, duplamente meritória por ser única mulher e único prosador a integrar esta academia, nasceu no Porto em 1857. Chegou à Academia Brasileira de Letras por livros de que ninguém se lembra e morreu bem velho em 1945, aos 88 anos. Era apenas 5 anos mais idoso que a consorte, a esposa, e quando ela desistiu ao final da insana lida, com 72 anos, Filinto já contava 77. Pode-se imaginar o que foram os últimos anos de vida em comum depois que a Semana de Arte Moderna varreu para debaixo do tapete da história suas últimas migalhas de glória salpicadas pelo sangue das guerras e das revoluções e corroídas pelo cinismo do século. Não se pode dizer que Olavo Bilac seja exatamente um esquecido. No entanto, exceto por 1 ou 2 sonetos completos e alguns versos menos artificiais pensados aqui e ali, Manuel Bandeira, na sua clássica antologia Poesia do Brasil, incluiu de Bilac 11 poemas, inclusive 2 sonetos da Via Láctea, o que acho excessivo. Pouco se aproveita dele, para um poeta que foi estimado como o maior de seu tempo e que, desconfio, se considerava o maior do país em todos os tempos, segundo Bocage, né? É muito pouco, e claro indício de futuro esquecimento, quem sabe total e definitivo. Talvez o pecado maior de sua poesia seja hoje o que foi ontem sua principal virtude, o verbalismo sonoroso e conceitualmente vazio, do que muito se aproxima dele a maioria dos nossos pequenos e grandes poetas contemporâneos, dos quais, possivelmente, a grande antologia do tempo não registrará nenhum. Mas Bilac presta-se admiravelmente em sua seriedade pedante a recriações como o soneto Bilacamonia de Glauco Matoso. Cheguei partiste, e triste e descontente, tinha alma no céu eternamente e alma na terra sempre triste, e paramos de súbito onde subiste, da vida desta vida se consente, a tua mão amor ardente, tive da luz que viste, hoje pode merecer-te, nem o pranto que me ficou, nem mágoa nem sem remédio de perder-te, eu solitário anos encurtou, vendo a ver-te, na extrema curva de meus olhos te levou. Glauco Matoso, Jornal do Brasil, folha 2. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem curtiu, dá um like, quem não curtiu, dá um dislike. Se interessar pelo conteúdo do canal, é só inscrever, ativar o sininho e aguardar as próximas notificações. Hasta la vista, vivos, até a próxima.